كي شو بابا 14 ليبرس Podemos? Vamos se lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Vamos! Vamos selar. Vamos, se é lá, vamos. Isso aí, muito bem. Vamos.
Vamos, Ciela, vamos. Puxa. Boa, isso aí. Vamos, Ciela. Mais forte. Boa, vamos, vamos. Isso aí. Você lá. Vamos, vamos. Puxar. Você lá, isso aí. Vamos. Puxa, vamos. Puxa. Vamos ao último. Muito bom. Vamos, sei lá, vamos. Mantém aquele ritmo, vamos. Vai, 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 vai
Vamos, sei lá, tá acabando, vamos! Puxar! Isso, vamos! Mais forte! Isso, céu! Vamos, tá acabando, vamos! Vamos! Só mais um. Boa, vamos, sei lá. Vamos! Vamos, Cela, vamos, vamos, vamos! É hora de apertar o último, mas aí! Se arriscar mais! Vamos lá! Vamos! Vamos se arriscar! Vamos se arriscar! É agora, vai! 32, 33, se precisar! Vamos! Vamos, Cela! Isso aí! Vamos! Isso aí, Cela, mantém aí! Corte! Forte, vamos, vamos, vamos! Puxa, vamos sei lá! Vamos, sei lá, agora, explode. Vamos, com garra, vamos. Vamos. Isso, vamos. Vamos, oitava. Isso aí, Cela, muito bom. Isso. Vamos que tá em casa. Vamos. Vamos que dá, vamos. Boa. Vai, só mais nove, vamos, rápido. Mantém. Isso. Mantém. Muito bom! Vamos! Isso! Só mais uma, vamos! Puxa, puxa! Muito bom! Vamos!
Vamos direto. Foi. Vai chorar?